Olá pessoal, aqui é a professora Ana Carolina e hoje eu vim aqui falar com vocês a respeito do bruxismo e o paciente com autismo. Você sabia que o paciente com autismo ele tem maior índice, maior prevalência do bruxismo em vigília? O bruxismo ele é o hábito de ranger ou apertar os dentes e o bruxismo em vigília é quando esse hábito ele ocorre quando o paciente está acordado. Isso leva a algumas consequências como dor orofacial, desgaste dentário, e fratura dentária, podendo levar até lesões intraorais nesses pacientes, prejudicando a qualidade de vida, a qualidade nutricional desses pacientes. Nisso, a fisioterapia é fundamental no controle da atividade muscular do bruxismo e também no tratamento das desordens envolvendo o sistema estomatognático, que são desordens envolvendo a boca e os maxilares. Interessante, não é? Espero que seja um tema do interesse também de vocês e a gente se vê na próxima.